Então, hoje nós celebramos o terceiro domingo do tempo do Advento. E esse domingo é muito especial. É nessa caminhada de preparação para o Natal, que é um tempo de conversão, ele introduz uma nota de alegria, né? A gente até usa, eu não tenho aqui uma estola cor-de-rosa, e o nome desse domingo é Gaudete. Alegrai-vos, alegrai-vos. Alegrai por quê? É um trechinho do profeta e diz assim: alegrai-vos, porque o Senhor está perto. Deus está chegando para nos visitar. O evangelho de hoje é lá no capítulo 11 de São Mateus, e ele apresenta um momento de crise no grupo de Jesus, no grupo maior, no grupo próximo, e quem exprime isso é João Batista. Ele está na prisão, né? O Herodes colocou na grande prisão de Maqueronte, está isolado, e todo mundo que já passou por isso, vai para uma cadeia, a primeira sensação é: todo mundo me abandonou, esqueceram de mim. Tá? Mas o João está preocupado com outra coisa. Ele anunciou Jesus para todo mundo. Diz: olha, esse é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Tá? Eu não sou digno de desamarrar a sandália dos seus pés. E ele indica Jesus. E aí lá na prisão, ele ouve falar o que, que Jesus anda fazendo. E não era bem aquilo que ele estava esperando. Ele despacha alguns discípulos com uma pergunta para Jesus: o Senhor é aquele que tem que vir ou a gente tem que esperar um outro? Será que eu me enganei? E a resposta de Jesus não é teórica, não é doutrinal, né? Dizer: não, eu sou o Messias. É uma resposta muito prática. Jesus fala assim: olha os cegos que estão aí, os cegos voltam a ver. Olha os coxos que não conseguem andar, os coxos andam. Olha os surdos que não ouvem mais, os surdos voltaram a ouvir. E ele diz: até os mortos ressuscitam. Ele evoca um texto dos antigos profetas que diziam: quando chegar o Messias, os cegos vão ver, os coxos vão andar, os surdos vão ouvir. Mas Jesus acrescenta algo muito, muito novo. E ele diz: a boa notícia, a alegre notícia, chegou até os pobres. Essa é a pedra de toque para saber se o que nós estamos fazendo, anunciando, é aquilo que Deus quer. A gente tem que sempre perguntar: os pobres ficam felizes com o que eu estou fazendo? Os pobres se animam? Os pobres, se possível, até dançam e cantam? Então, o que Jesus diz é o seguinte: toda a sua preocupação, o seu coração está voltado para o sofrimento humano, para a carência das pessoas. E ele chega como uma mensagem de ternura. Ele multiplica os pães para quem tinha fome. Ele faz andar aquele que não podia andar. Ele consola aquela viúva que perdeu o filho. Esses são gestos que anunciam a bondade de Deus, a ternura de Deus, e revelam que Deus se faz presente no meio de nós. Eu termino dizendo que nós temos duas leituras ainda hoje. Uma tirada do profeta Isaías, que escreve no tempo do exílio, que as pessoas não têm mais ânimo. E ele escreve dizendo assim, né, que sejam fortalecidas as mãos que estão
enfraquecidas, que fiquem firmes os joelhos vacilantes e que a gente diga para as pessoas: animai-vos, não tenhais medo. Nós estamos vivendo num tempo onde tem muita depressão, onde tem muita dificuldade as pessoas de voltar a olhar as coisas com otimismo. E a comunidade é o lugar onde a gente recupera o ânimo, recupera a vontade de lutar, perde o medo e faz a gente sair das bolhas. Nós estamos vivendo dentro de bolhas. Tem as pessoas que não desgrudam do celular e se assustam com notícia, com mentira. Jesus responde com fatos, com a realidade. Vamos voltar a abrir os olhos para a realidade. Vamos dar as mãos. Não deixar ninguém abandonado, nem na solidão, nem no sofrimento. Esse é o domingo que nos diz: alegrai-vos. O Senhor está perto, Ele é a nossa salvação. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.